Para que serve um ser humano? Ser humano vem com mente, serve para criar. Ser humano vem com corpo, serve para realizar. Essa é a função humana. É para isso que nós servimos, para criar e para realizar. Porque tem mente e tem corpo e tem emoção. Se eu tenho isso tudo, eu só posso servir para uma coisa: para criação, para realização.